Compra vale sorte? Compra, meu querido. Ah, você, cara? Você achou que algum dia eu viesse na sua casa ou não? Nossa, segunda-feira eu pensei assim. Eu falei assim, ele falando que vai. Você teve em Campo Mourão, Cambé. Eu falei, por que não vem em Mandaguaçu? Olha aí, oportunidade agora. Mas eu vou procurar. Maravilha, é isso aí. Tô falando pra você. Tá atrasado no aluguel. É mesmo? É que passa de 101 aqui ou não? Eu tô na expectativa que vai chegar perto se não passar. Então vamos lá. Aqui tem 50. Aqui é o que vai dizer. Se tiver 50, fica a moto. Se tiver 51 pra cima, fica o carro. 87, 88, 89, 90. Rapaz. 91, 92, 93, 94. Bom, faltou um pouquinho pro carro, mas a moto é sua. Glória a Deus, aí fechou. Você quer tentar procurar, ver se você tem mais 7 aí? Mais 7? É. Vou tentar. Quem sabe? Opa! A maior edição do ano chegou! Mais de R$1 milhão em prêmios. 35 sorteios que podem mudar a sua vida. Só uma empresa com mais de 10 anos de credibilidade pode fazer. Tem 1, 2, 3, 4 Fiat Mobi. 1, 2, 3, 4 novos HB20. 1, 2 novas S10. E são 5 Toyota Hilux. E 20 motos no giro da sorte. Repete. 4 Fiat Mobi. 4 HB20. 2 novas S10. 5 Toyota Hilux. E 20 motos no giro da sorte. 35 famílias irão mudar de vida. Ei, notícia boa! Preciso contar pra saber que você ganhou o carro ou não? Glória a Deus, o carro é meu. É seu. Primeiro carro que a gente entrega não faz mais por você. Ô, benção de Deus. Fico muito feliz, Sebastião. Tô emocionado, rapaz. Eu também. Tá aqui o carro. Primeiro ganhador do carro do Faz Mais Por Você. Nós vamos agora lá fora com ele pra entregar esse Fiat Mobi pra ele. Esses aqui ainda ficou de lambuja, ainda tem um monte aqui, ó. Agora nós vamos fazer o principal, é lá fora conhecer seu prêmio. Vamos lá? Sebastião, é com muito orgulho, com muita honra, com admiração, com gratidão que o Faz Mais Por Você entrega para você o primeiro carro do nosso programa. Obrigado, Deus abençoe. Eu que tenho a agradecer, eu que moro em Maracanã tanto tempo, não tenho dinheiro para dar uma entrada numa casa, que eu trabalho com jardinagem, né? Mas graças a Deus, que Deus me abençoou, agora vou dar entrada na minha casa, vou sair fora do aluguel, isso é muito bom. Eu acho que quem nunca comprou pode comprar, que graças a Deus, o Vale Sorte é garantido. Legal, muito bom, fico muito feliz, parabéns de coração. Agora, entra aqui que esse é seu. É, glória a Deus. Esse é meu. Já tinha ganho um presente desse? Nunca. Imaginou que um dia à tarde podia alguém bater na sua casa, te falar oi,
Tem coisa melhor? De trazer uma notícia dessa? É melhor, só o Vale Sorte fazer isso, né? É verdade. Glória a Deus. E você compra Vale Sorte faz tempo? É? Tem bastante em casa aí, será? Vai Deus. É? Vamos lá. 1, 2, 3, 14. São 14 Vale Sorte. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000, certinho. Tá aqui os mil reais da senhora. Muito obrigada. Deixa eu fazer uma pergunta. De nada. A senhora tá feliz? Tô feliz. O que que diz pro pessoal que tá em casa assistindo a senhora? Pra comprar Vale Sorte ou não é? Pra Vale Sorte, não deixar de comprar. E guardar, né? É, meu recado é pra você que tá assistindo aí o seu televisor. Presta atenção, domingo que vem, edição especial, 2 horas de programa. E olha o tamanho do certificado. Consegue tampar até minha testa, ó. Gente, são muitos prêmios, gente. Olha, eu, falar todos eu vou falar todos. Duvido. 4 Mob. Confere. 4 HB20. 2 S10. 5 Hilux, mais 20 motos. 35 prêmios? 35 e prêmios. E dá pra pagar quanto? 21 só. Então fala pro povo comprar. Gente, 21 só, Norte, Noroeste do Paraná, ó. Partiu comprar o seu no ponto de venda mais próximo, viu, de você. Tá bom? Fica combinado, hein? Olha, domingo encontro marcado com a gente, tá bom? Mais de R$1 milhão em prêmios, edição especial do Vale Sorte. Tô te esperando. Eu vou lá. Muda a sua vida, gente. Vai mudar a sua vida. Esqueceu, né? Tchau. Partiu! Vamos comprar! Bom, nosso coração escolheu esse bairro aqui, de Mariluz. Vamos ver qual que é. Boa tarde. Olá. Tudo bem? Boa tarde. Tudo bom? Tudo. Para compra o Vale Sorte? Então, se você tiver de 1 a 30 Vale Sortes aí na sua casa, você vai ganhar agora R$1.000 em dinheiro. Ai, meu Deus. Vai ajudar a ganhar milão? Ai, eu acho que sim. Eu vou procurar. Posso? Pode, claro. Ai, meu Deus. Ô, Terezinha, quando eu cheguei ali, você assustou porque você já tinha me visto na TV? Já. Já? Achou? Ah, tá vendo? Ai, meu Deus. Quem que achou? O Pedro, meu filho. Pedro. Hoje a gente está em Mariluz, na casa da Terezinha, e é uma guerreira. E a gente está muito contente de estar aqui, de ter encontrado sua casa. Foi a primeira casa de Mariluz que a gente bateu. Está aqui. São R$1.000. Deus abençoe. Tá feliz, Terezinha? Bastante. É? Boa tarde. Tudo bem? A senhora compra Vale Sorte? Eu compro, mas aqui é a casa da minha mãe. Deixa eu amarelo. Vocês já assistiram o nosso quadro? É. Bastante aqui, hein? E vocês acreditam no Vale Sorte desde o começo? A gente vem acreditando, né? Que a gente, desde o começo, às vezes a gente tem o dinheiro para comprar, às vezes não tem. Então, quando a gente tem dinheiro para comprar, a gente compra. Quando não tem, a gente não compra, né? Bom, vamos lá. Agora nós vamos descobrir o que vocês vão ganhar pela quantidade. Ai, gente. Vamos lá. 1, 2, 3, 4. Aqui, até esse aqui, vocês ganhariam R$1.000. Agora vocês não vão ganhar R$1.000. O prêmio já passou. Já é mais que mil. Agora nós vamos ver se vai ser a moto ou o carro. Pela quantidade que eu tô vendo aqui, é a moto. Mas vamos ver. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Com 50 Vale Sorte, Dona Maria e Vanderleia. Vocês acabam de ganhar uma moto. 0 quilômetro. Não faz mais por você. Estão felizes? Não chora não. Tá feliz mesmo? Então esse choro é de felicidade. Eu não acredito nisso, gente. É.